Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos. Nós estamos iniciando o nosso programa do Memorial de Svetoslav Rerich. Estamos ao vivo pelo YouTube Rerich TV. Sejam bem-vindos e muito bem-vindas nesse final de tarde de domingo para celebrar esse momento especial para nós do Instituto Rerich Brasil. Estamos ao vivo pelo YouTube Rerich TV, como eu falei. E se vocês quiserem aproveitar nesse momento, inscreva-se em nosso canal, ative o nosso sino para que vocês possam receber notificações das nossas atividades. O conteúdo que você vai encontrar no nosso canal do YouTube é sobre educação para a paz, cultura, arte, espiritualidade e preservação de patrimônio cultural e preservação da memória do legado cultural da família Rerich. Então, nossas atividades retornam hoje, né, no domingo, com o Memorial Rerich TV. No próximo dia 8, a terça-feira, 19h30, nós retornamos com o círculo de Yagni Yoga, estudos e meditação, uma palestra interessante do professor Marcos Queiroz. Vocês vão receber a notificação. Acessem também e sigam o nosso canal, a nossa rede social, na realidade, do Twitter, do Facebook e do Instagram. Basta procurar Rerich Brasil e vocês acessam nossas redes sociais. Lá vocês vão encontrar todas as nossas atividades, nossos programas, horários, nossos conteúdos, tudo que vamos realizar e quem se inscrever vai receber a nossa notificação no nosso canal do YouTube. Hoje é uma data especial, né? Como eu falei. Hoje é a data que a gente diz assim: partiu para o mundo espiritual ou deixou o planeta Terra e foi para um mundo mais elevado de consciência, Svetoslav Rerich, que foi o filho caçula de Nicholas Rerich, né? Svetoslav Rerich, ele desenvolveu um legado cultural também muito interessante para o mundo, assim como o pai. Ele deixou 4 mil pinturas, vários artigos, livros. Também ele criou o Museu Rerich de Moscou, após a morte do pai. Ele conseguiu fundar e trazer obras do pai e dele para esse museu. E a Rússia pôde ter acesso cada vez mais às atividades de Nicholas e de toda a família, que passou muito tempo afastado da Rússia, né, devido à Guerra Fria, etc. Então, houve esse tempo que eles viveram em outros países, principalmente na Índia, né, e onde ele casou com a sobrinha de Tagore, né, Devi Kahane, e de lá ele conseguiu fazer várias atividades e várias ações pela paz, pela beleza, pela cultura e por todos esse legado que Nicholas trouxe e que envolveu toda a família nesse trabalho. Eu queria me reportar aqui que em 1920, com a mudança da família para os Estados Unidos, Svetoslav deu continuidade à sua formação em arquitetura na Columbia Universidade, em Nova York. Posteriormente, ele foi admitido na Universidade de Harvard, em Boston. A sua primeira exposição foi realizada na New York Art Gallery, em 1923, antes de Svetoslav viajar para Paris, em Índia, onde pôde ter contato direto com a arte oriental. Em 1924, o filho mais novo do casal, Rerich, retorna para os Estados Unidos e, em 1926, ele foi premiado na Filadélfia, Estados Unidos, ao expor quase 100 obras suas. Durante o tempo que viveu nos Estados Unidos, Svetoslav trabalhou ativamente para a continuidade dos trabalhos iniciados por Nicholas e Helena Rerich, antes destes partirem para a grande expedição na Ásia Central, no período de 1925 a 1928. Aos 19 anos, Svetoslav assumiu o Centro Internacional Artístico Corona Mundi,
e mais tarde tornou-se o vice-presidente do Museu Nicholas Rerich em Nova York. Em nome dessas organizações, Svetoslav representou seu pai em vários encontros internacionais e trabalhou incessantemente para o estabelecimento do Pacto de Rerich, desenvolvendo assim um trabalho pioneiro em defesa da arte, da beleza, da paz e da liberdade. Após terminar seus estudos nos Estados Unidos, em 1931, Svetoslav deixou o país e escolheu a Índia como sua segunda pátria, assim como ele se referia ao país onde passou o resto de sua vida. Sua primeira morada foi em Nagar, no Vale de Kullu, onde seus pais e seus irmãos, George, também moraram quase 20 anos. E por aí ele também fez várias exposições na Índia, trabalhou também com o pai no Instituto Rusvati de Pesquisa. Ele desenvolveu outras habilidades também, não só arquitetura, mas também ele se interessou por botânica, ornitologia e mineralogia. Então, ele também tinha como pai essa vastidão e como irmão de habilidades e de estudo e de pesquisa. Mas, para continuar essas reflexões sobre Svetoslav Rerich, né, como um promotor da paz a serviço da beleza, nós vamos convidar a nossa querida Vanilza Marques Fortuna. Ela é formada em Direito Internacional e professora de universidade. Ela é estudante também de Agni Yoga, pesquisadora também do legado de Rerich, e ela é coordenadora de Agni Yoga de Pernambuco. Esse círculo de Agni Yoga é uma filial do Instituto Rerich da Paz e Cultura do Brasil, que Vanilza vem conduzindo através de reuniões todas as quartas-feiras, quinzenalmente, às 19 horas, pelo Zoom. Quem tiver interesse de também estar participando, quem tiver em Pernambuco, né, em qualquer cidade de Pernambuco, pode acessar e ter acesso, procurando também Agni Yoga Recife no Instagram, para que vocês possam acompanhar os estudos também feitos por Vanilza Marques às quartas-feiras, quinzenalmente. Então, Vanilza, muito bem-vinda. Obrigado pela sua atenção de estar conosco aqui hoje. O Nilson agora está em Olinda, mas está conosco aqui nesse nosso canal, trazendo essas reflexões do trabalho de Nicholas, que eu quero até o trabalho de Svetoslav, desculpe. A família é tão ampla, tão cheia de atividades, tão encontros, né? A família inteira, que a gente tem hora que troca os nomes, todo mundo Rerich. Mas também no início do nosso trabalho, vocês viram um vídeo aí que passou algumas imagens de algumas pinturas de Svetoslav e algumas fotos dele, né? O filho de Nicholas, que era o filho caçula. Então, Vanilza, com as nossas reflexões, continuar nossas reflexões nessa noite auspiciosa, nesse momento auspicioso da partida dele para um outro plano espiritual. Boa noite, Namastê. Gratidão, Raimundo, pelo convite novamente. Gratidão ao Instituto Rerich e a todos e todas que nos assistem nesse momento e depois também. Então, o tempo tem passado muito rápido, né? Então, faz um ano que nós fizemos o primeiro memorial aqui no canal do YouTube, a Svetoslav Rerich. E aí, convido a todos que, quem não assistiu, possa assistir também o programa do ano passado, que está no YouTube, que eu fiz algumas observações sobre alguns fatos interessantes da vida de Svetoslav Rerich. E tentarei não me repetir, né? Que é um pouco difícil, porque os aspectos que eu tinha selecionado no ano passado também são importantes, né? Então, esse ano, para marcar esse memorial, essa data tão significativa dessa grande personalidade, vamos abordar outros aspectos, aprofundar alguns outros. E quem quiser também participar pelo chat, por favor, fique à vontade.
É, como vocês sabem, a família Heres tem muitos talentos, né? E nós estamos sempre aprendendo com a história de cada membro da família Heres. Então, eu vou adicionar aqui a apresentação. Então, esse é um autorretrato de Svetoslav Heres, também essa primeira pintura que aparece na apresentação. Como nós vimos no ano passado, ele era um excelente retratista, né? E para começar, eu selecionei essa frase de Svetoslav porque ele era um verdadeiro guardião da beleza. A beleza era importantíssima para Svetoslav e para toda a família Heres, para a Agni Yoga. Então, a beleza deve nos acompanhar todos os dias de nossa vida, inclusive nos momentos mais difíceis. Então, Svetoslav diz o seguinte, que a luta pela beleza torne-se nossa prece diária. É a busca pelo belo que unirá as pessoas e salvará o mundo. Nos momentos difíceis da vida, deve-se pensar no belo. Então, essa é uma frase muito significativa sobre a importância da beleza na Agni Yoga em geral, na vida de Svetoslav Heres. Então, através dessa beleza da arte, ele queria levar a alegria às pessoas. Bom, então, só para começar um bate-papo, e daqui a pouco nós voltamos à apresentação, ao slide. Então, Svetoslav nasceu em 1904 e nasceu em São Petersburgo, na Rússia. E ele era 2 anos mais novo que George Heres, seu irmão. E ele mostrou já desde a infância habilidades que foram incentivadas por sua mãe, Helena Heres. Então, desde cedo, ele tinha essa habilidade de pintura, de fazer esculturas, né, com brinquedos, né, com os materiais que ele encontrava. E também tinha interesse pelas ciências naturais já desde criança. Então, ele demonstrava um interesse enorme pela natureza, pelos pássaros. Inclusive, colecionava insetos, né? E Helena também incentivava esse hábito dele e sempre buscava trazer coisas novas para ele investigar cientificamente. Então, essas características foram sendo desenvolvidas ao longo da vida de Svetoslav, como nós vamos ver. Então, em relação à arte, já aos 12 anos de idade, Svetoslav se tornou um aprendiz de Nicolas Heres. Então, ele ajudava o pai nos trabalhos artísticos como aprendiz, aos 12 anos. Um ano depois, quando ele tinha 13 anos, ele fez o seu primeiro retrato do seu pai, Nicolas Heres. Então, esse foi o primeiro dos vários retratos que ele pintou de Nicolas, já aos 13 anos de idade. E, aos 15 anos de idade, ele já se destacou participando de teatros, né, apresentações teatrais, fazendo figurino, desenhando inclusive o cenário, e inclusive de realmente uma apresentação muito famosa de Diaghilev. Isso em 1919. Depois, ele trabalhou novamente também com Diaghilev. Posteriormente, nos Estados Unidos, também uma encenação, tá, numa obra de Diaghilev. Então, aos 15 anos, ele fez toda essa montagem, participou desse teatro, né, dessa representação artística, no Covent Garden de Londres, também, que era um lugar muito famoso, né, um lugar muito renomado, e ele teve uma grande estreia como artista já aos 15 anos. Tá? E, além dessa questão da participação em obras teatrais, etc., ele também fazia muito bem ilustração de livros. Ele ilustrava os livros, né? Enfim, tratava realmente o livro como uma grande obra de arte. A beleza era importante em todos os objetos, né? Não somente em quadros, mas em toda a vida, inclusive, claro, nos livros. E ele era um excelente ilustrador, né? E preparava os livros também. E ele realmente, como Raimundo já destacou, ele teve uma formação acadêmica nos Estados Unidos. Realmente ele foi aos Estados Unidos, né? Passou um tempo morando nos Estados Unidos,
teve essa formação em arquitetura, ele era muito bom em arquitetura, engenharia, teve a formação inicialmente em 1920 na Colômbia, depois, um ano depois, ele intensificou os seus estudos na Harvard, também estudando arquitetura. E, paralelamente, ao mesmo tempo, ele estudou escultura também em Massachusetts. Então, ele passou esse período nos Estados Unidos e, realmente, nos Estados Unidos, ele foi reconhecido como um grande artista. Tá? E, em 1923, ele partiu para encontrar a família. Inicialmente, eles passaram um período na Europa, né, na França, Itália, Suíça, e depois a família Heres partiu para a Índia. Então, esse período foi muito rico para Svetoslav, porque ele teve o contato com a cultura indiana, que era o país que ele amava. Ele realmente amava a Índia e amava a Rússia também, que era a sua terra natal. E como nós vamos ver, ele fez um esforço, inclusive, de unir diplomaticamente, né, de fazer uma ponte entre a Índia e a Rússia. E essa era a grande aposta de Svetoslav Heres, nesses dois países, nesses dois grandes países. Então, ele foi à Índia com a família, né, isso em 1923, e eles se estabeleceram em Sikkim. Só que a família Helena, Nicholas e George seguiram na grande expedição à Ásia Central, que se deu em 1924 até 1928, e Svetoslav voltou aos Estados Unidos. Enquanto a família Heres estava na expedição, Svetoslav voltou aos Estados Unidos, e o que foi, assim, o que eu li a respeito desse retorno aos Estados Unidos é que Svetoslav, ele fez uma ponte com essa expedição. Ele garantiu o abastecimento da caravana para que tudo ocorresse bem na viagem e tomou conta das instituições, principalmente o Museu Heres, em Nova York, né, o Corona Mundi. Ele passou a presidir o Corona Mundi já em 1924, né, durante essa expedição à Ásia. Ele ficou nos Estados Unidos cuidando das instituições e ele fez essa ponte, né? E é interessante também as pesquisas, porque o que se sabe, que esse é um ponto muito polêmico, é que o governo norte-americano financiou a expedição de Nicholas Heres. O que se sabe é que Roosevelt teria ficado encantado com um artigo de Nicholas, que ele disse que os desertos floresceriam outra vez, né? E a partir daí se deu uma relação, claro, com Nicholas. E aí teve realmente também o financiamento governamental em relação a essa viagem. E justamente Svetoslav estava nos Estados Unidos nessa época. Tá? E aí, claro, que houve depois uma polêmica, né? Enfim, por questões políticas, partidárias, eleições. Né? Nicholas, depois, ele foi um pouco difamado, né, na mídia e etc. Alguns comentários, né, ridicularizando essa expedição, inclusive, porque, na verdade, Nicholas, um dos compromissos da expedição era encontrar sementes de plantas que seriam importantes para a humanidade no futuro. O que se sabe é que Nicholas realmente entregou essas sementes, só que essas sementes foram desprezadas, digamos assim, pelos artigos, né, que tem sobre isso, porque eram apenas ervas sagradas, né? Mas como nós vamos ver, essas ervas sagradas são muito importantes, inclusive George também. George Heres e Svetoslav estudaram essas ervas sagradas, tá? Então, Svetoslav ficou sendo essa ponte para essa caravana conseguir andar, né, e fazer essa brilhante expedição inesquecível à Ásia Central, tão perigosa, né? Tão cheia de aventuras, tá? Então, durante essa expedição, ele ficou cuidando do Corona Mundi, né? Também teve a inauguração, né, do grande edifício maestro, aquele edifício que abrigava o Museu Heres, e ele se tornou vice-presidente também do Museu Heres de Nova York nesse período. E nesse período também, entre 1924 e 1928, durante a expedição, ele já ficou consagrado como um grande retratista nos Estados Unidos. E, inclusive, fez uma turnê nas principais cidades norte-americanas, levando suas exposições a diversas cidades. Bom, então,
Em 1928, aí ele retorna finalmente à Índia para reencontrar a família Heres lá em Darjeeling, né? E aí ele reencontra a mãe, o pai, o irmão, inclusive faz dois retratos de Nicholas que são premiados depois em Veneza e Nova York, né? Essas obras de arte, esses dois retratos que ele fez de Nicholas logo após a expedição, né? Quando ele se reencontra com o pai, né? E em 1928, já depois desse retorno da família Heres, que se estabelece lá no Vale do Kullu, na Índia, ele trabalha intensamente no Instituto Urusvati, como nós comentamos no ano passado. Então, o Instituto Urusvati era fundamental para a nova ciência, uma ciência que não estaria desvinculada da espiritualidade e da energia psíquica. Então, é a nova proposta para a nova era, o Instituto Urusvati. E justamente no Instituto Urusvati, Svetoslav, ele fica encarregado pelo Departamento de Ciências Naturais. E nesse Departamento de Ciências Naturais, ele começa a traduzir, ele começa a trabalhar e o seu irmão George Heres, que ele era um grande linguista, começa a traduzir, fazer um trabalho de tradução de diversos manuscritos raríssimos que eles encontraram na Ásia. Então, nesses manuscritos antigos, tinham realmente a descrição de várias ervas sagradas, plantas sagradas para curar diversas doenças, inclusive o câncer, porque Svetoslav Heres ele fez realmente uma pesquisa para a cura do câncer. E essas ervas seriam fundamentais. E a linguagem desses manuscritos era uma linguagem cifrada, né? E eles tiveram que decodificar essas obras porque o nome das substâncias estavam assim, em linguagem mitológica, utilizando a mitologia, né, específica dos povos, né? E aí teve todo um trabalho, não só de tradução, mas compreensão da cultura, né, dos mitos, para se ter a substância. E aí ele realmente fez um trabalho com essas ervas sagradas do Himalaia, do alto do Himalaia, e conseguiu com sucesso cultivar essas plantas em baixa altitude. Então ele pegou essas plantas do alto do Himalaia e conseguiu com sucesso realmente cultivar essas plantas em outro clima, né? Enfim, em outras condições climáticas. E aí, a partir desse grande sucesso dessa sua experiência botânica, ele enviou também essas sementes para diversos cientistas, na Rússia também. Tá? Então, ele tem esse trabalho de botânica muito forte. Inclusive, depois, né, quando ele se instalou em Bangalore, na Índia, já casado com o Devikarani, ele realmente fundou um local para extração de óleos essenciais. Foi um dos lugares maiores e pioneiros na extração de óleos essenciais. E essa extração de óleos essenciais, que eram óleos raríssimos, né, de extrema qualidade, que eram vendidos para a França, para a Europa, para a produção de perfumes, foi a partir daí também que Svetoslav Heres adquiriu uma estabilidade financeira que fez com que ele realmente pudesse guardar o grande tesouro Heres para a humanidade. Ou seja, não essas obras irem parar na mão de particulares, de colecionadores, mas garantir que essas obras chegassem aos museus, porque para Nicholas e para Svetoslav, a arte deveria ser para todos, e todos deveriam ter acesso a essas obras. Então, para isso, essas obras deveriam ficar expostas num lugar de maior exibição, né? Normalmente os museus. Então, isso deu realmente uma capacidade de Svetoslav de tutelar melhor a obra Heres, o legado Heres. Então, essa questão da botânica é muito, muito realmente relevante também na trajetória de Svetoslav. Então, no slide nós vemos aí os grandes retratos, claro que não são todos, né? E a grande inspiração de Svetoslav, com certeza, eram seus pais. Claro que ele amava, por exemplo, a cultura indiana, os grandes mestres de sabedoria,
Por exemplo, ele era um grande admirador de Ramakrishna, de Vivekananda, de Sri Aurobindo também. Ele era um grande entusiasta do trabalho de Sri Aurobindo, mas as grandes influências ele nunca escondeu. Eram seus próprios pais, Nicholas e Helena Harris. E ele realmente retratou várias personalidades no mundo, inclusive nômades, né, pessoas que ele encontrava nas viagens na Ásia, mas há grandes retratos mesmo de Nicholas e de Helena, né, que eu selecionei para a exibição de hoje. Tá? Claro que ele tem vários retratos de Nicholas, só são alguns. Tá? Então, alguns retratos que eu selecionei para a gente refletir. Percebam aí que realmente ele tem um domínio muito grande, né, como retratista. Inclusive, uma curiosidade é que ele, claro, como todo pintor, era grande fã do trabalho de Leonardo da Vinci, né? E ele considerava a Mona Lisa a maior obra, o maior retrato que já teria sido feito no mundo, né? Então, essa era a grande inspiração dele, a Mona Lisa. Ele realmente amava essa pintura. E aí também os retratos que ele fez da sua mãe Helena Harris. E eu coloquei esse quadro para uma reflexão. Então eu vou deixar que vocês contemplem esse quadro um pouco para depois a gente fazer os comentários de Svetoslav sobre esse quadro, que tem tudo a ver, às vezes, com o momento que nós estamos vivendo.
Então, aqui nós temos realmente essa obra muito interessante de Svetoslav, né, para fechar essa exibição dos quadros, né? Ainda nós podemos destacar, sabe, Raimundo, também, claro, o casamento dele com o Devi Karani, né? E nós já falamos muito sobre isso, né? Eles se encontraram em 1945, se casaram em 1945, e foram um grande casal, né? Porque ela era uma grande artista indiana, não só atriz, mas também diretora de cinema, e eles se conheceram justamente em uma produção cinematográfica. E essa união realmente foi muito duradoura e, enfim, foi até realmente o fim da vida de Svetoslav, uma grande companheira, muito amada na Índia, e foi realmente um casamento muito interessante, né, para os indianos observarem e admirarem. Então, ela foi uma grande companheira de Svetoslav, né? E nós temos também a questão da relação Índia e Rússia também. Então, justamente depois da Guerra Fria, Svetoslav começou a fazer um trabalho, né, de tentar levar a obra de Heres, né, em geral, não só dele próprio, né, mas do seu pai, claro, e até da sua mãe, do seu irmão, né, todo o legado Heres para a Rússia. E aí, realmente, ele conseguiu levar esse legado, grande parte do legado, para a Rússia, mas ele fez várias viagens à Rússia, inclusive nos aniversários importantes da família, aniversário de Nicolas, aniversário de George, para tentar fazer essa ponte, né? Porque esses grandes projetos ficaram estacionados, principalmente o Instituto Rusvati. E ele acreditava que seria a união da Rússia com a Índia que teria a força de realmente fazer com que esses projetos fossem retomados, né, e levados adiante para as futuras gerações. Tá? E, claro, o trabalho que ele fez na própria Índia, ele foi também um cofundador do Pacto Heres, né, e, através do seu trabalho diplomático, né, porque ele tinha um contato com Nehru, na época o líder da Índia, né, que se estabeleceu uma relação de muito respeito entre os dois, ele conseguiu fazer com que a Índia assinasse o Pacto Heres. Então, a Índia é o único país que não faz parte da América que é signatário do Pacto Heres. E esse trabalho se deve a Svetoslav Heres, especificamente. Então, ele, nos últimos dias, né, nos últimos anos de vida, ele trabalhou com afinco também nessa relação da Índia com a Rússia. Ele acreditava, sim, na união dessas duas nações. Tá? E com sua morte, depois da morte de Devi Karani, realmente, como não existem mais herdeiros do legado Heres, né, parentes, então o patrimônio ficou com o Estado indiano e também ficou nessas instituições que foram criadas na Rússia e também em Nova York, né, porque muita coisa ficou sob a tutela do Museu Heres, né, e todas as fundações não governamentais que foram criadas pelos Heres. Então, esses são os pontos, Raimundo, que eu queria destacar por hoje. Vamos ver aqui no chat se alguém falou alguma coisa. Muito bom, Vanilza. Tem sim uma pergunta de Nilda para você. Está aí. Ah, eu vi agora aqui. Nilda, enfim, esses óleos essenciais foram descontinuados. A propriedade de Tataguni, que era a propriedade, né, que é chamada também Heres Estate, lá em Bangalore, na Índia, ficou abandonada, né, após a morte de Svetoslav e Devi Karani. Inclusive, antes de Svetoslav falecer, há algo um pouco misterioso, porque ele teria se afastado da propriedade e teria vivido em um hotel com Devi Karani. Né? E, enfim, algum problema que ele teve, não sei exatamente, assim, uma fonte confiável, né, que diga exatamente por que ele saiu da propriedade. Né? Claro que ele não perdeu a propriedade era dele, mas ele optou por morar em um hotel já. Né? E após, realmente, o falecimento dele, essa produção foi deixada de lado. Mas esse também é um ponto que se discute, né,
O Estado indiano, ele tem um plano oficial do governo de retomar essa propriedade, inclusive transformar em um local dedicado ao cinema indiano, justamente por conta da Devi Karani. Mas existe toda uma estrutura, porque era uma estrutura muito grande, uma das maiores naquela época, de extração de óleos essenciais. Então era como se fosse, tinha toda uma instalação própria para isso, mas tudo está bem abandonado. Pelos vídeos que eu assisti, né, ultimamente, está tudo realmente abandonado, inclusive muitas coisas estão em caixas, né, porque sabe-se que tem coisas de próprio Nicholas lá e está lá fechado. Né? Então, deixou de ser produzido, infelizmente, esse óleo essencial. Esse óleo essencial, por uma notícia que eu li, é como se fosse uma lavanda indiana. É um tipo diferente de lavanda indiana e realmente deu a ele essa grande independência financeira, porque era um produto muito, muito rentável na perfumaria. Tem uma outra pergunta aí, Danilo. Tem outra pergunta? Tem. Isso aí. Bom, a Seeker tem ambas. Ele tanto pintou a óleo quanto também em acrílico. Na verdade, ele tem muitas obras em óleo, né? Então, talvez menos em acrílico, viu, Seeker? Nem todas as obras eram em acrílico, não. Acho que poucas. Ele pintou em óleo, né? E pintou também em outro material, que eu acabei de esquecer. Têmpera também, como o pai pintou, mas, que o pai pintou muito em têmpera. Né? Isso, isso. Ele pode até ter pintado em acrílico, né? Mas engraçado também, sabe, é bom comentar, que as obras de Svetoslav não são tão fáceis de encontrar quanto as de Nicholas. Né? Até nas buscas da internet, a gente... E ele pintou bastante também, ele tem uma produção altíssima. Né? 4 mil pinturas, pelo que tem no relato. 4 mil. E nós não temos essa, tão fáceis essas obras assim, quanto as de Nicholas, talvez porque não esteja em domínio público ainda. Né? Mas ele pintou a óleo e pintou também em têmpera. Tá? Acrílico eu não sei informar. Dessas que eu pesquisei, as informações que tem, né, o modo de pintura e o ano, nenhuma dessas estava pintada em acrílico. Pode ter sido no início da carreira dele, né? E aí depois eles mudam, como Nicholas Olle, depois ficou com têmpera. É verdade. Tem a pergunta de Paulo. Com certeza, Paulo, com certeza. Ele tem obras belíssimas retratando as mulheres, não só Devi Karani, a sua esposa, né? E até Helena, sua mãe, mas assim, de figuras femininas, enfim, que nômades mesmo, né? Que ele encontrava, né? A beleza do Tibete, dos orientais, das mulheres orientais, né? Então, são quadros belíssimos, né? Que ele pintava realmente essa beleza de outras etnias, né? Então, ele retratou essa beleza do Tibete, a beleza do Oriente mesmo, desconhecido. Porque eles iam para os lugares desconhecidos também. Então, inclusive, um trabalho que foi feito do Instituto Rushvati, naquela época muito importante, foi, inclusive, que deu origem até a um livro de George Heres sobre os povos nômades mesmo. Então, eles tiveram contatos com povos nômades, né, com os mongóis. Então, com um universo totalmente assim, desconhecido, né? Inclusive no próprio Oriente. Então, são realmente pinturas belíssimas do feminino. Né? E há artigos de Svetoslav, que ele também ressalta novamente a visão do feminino para Heres, né? Para o próprio pai Heres, né? Do legado Heres. Ele também escreveu artigos sobre as mulheres, né? Escreveu artigos sobre a feminilidade, né? Como o Nicholas gostava de escrever. Então, existe sim um poder muito grande do feminino aí na obra
de Svetoslav. No final do programa, Vanilza, a gente pode repetir o vídeo na hora do encerramento que a gente iniciou, e naquele tem alguns exemplos de algumas pinturas que ele fez do feminino, né? Da mulher. Tem, tem. E aí tem. É interessante. E dá em melhor qualidade. Para encerrar, a gente faz isso. Sim. Bom, então eu encerro minha participação, a gratidão a todos, Raimundo. Então, passo aí para você continuar a apresentação no segundo momento, né? Que nós vamos ter. Vanilza, foi fantástico tudo que você trouxe, né? A gente vê, tem uma visão, uma reflexão maior do trabalho que Svetoslav teve, né? Em várias áreas, como sempre, né? O pai também teve. Atuou em várias áreas e ele também atuou em várias áreas, assim como George Revist também contribuiu muito para o mundo com um legado imenso sobre o Oriente, sobre botânica, né, sobre mineralogia, todas essas coisas, como eles trabalharam com óleos essenciais, flores e todas essas... tudo que aquilo que era necessário para o bem geral eles puderam fazer essa família. Então, foi uma dedicação muito grande, né? Então, Svetoslav tem uma vida muito rica. Ele deixou o corpo já na década de 90, então ele ainda viveu muito após Nicholas e Helena Hirsch, tanto que ele conseguiu retornar ao país, né, de origem, né, o país que ele nasceu, e ele conseguiu montar o Museu Hirsch de Moscou, na época do governo de Mikhail Gorbachev, né? E a esposa de Mikhail Gorbachev, inclusive, ajudou muito no fundo para que pudesse ajudar nessa implantação do museu e ele trazer as obras do pai e obras dele para esse museu em Moscou. Já tive a oportunidade de ir lá, e realmente lá tem obras de Nicholas, obras de Svetoslav, é muito bonito, é muito belo, muito interessante. Então, é vasto. E esse momento que você colocou, Vanilza, de meditação, a gente observando aquelas pinturas de Nicholas, foi muito enriquecedor, né? Então, para a gente ficar observando a pintura, a tela, a imagem que ele fez, foi uma alegria, né? Então, para a gente ter contato com essas obras do artista. Então, é isso aí, as pinturas dele. Como a Vanilza falou, é um pouco difícil de encontrar, mas vocês encontram algumas coisas pesquisando na internet, mas encontra muito, muito mesmo de Nicholas Hirsch, está mais, assim, mais divulgado do que o próprio filho. Mas a gente espera tentar conseguir ter mais acesso e fazer, quem sabe, uma coletânea aqui de imagens que a gente possa depois passar em outro momento aqui para vocês também e a gente poder fazer um vídeo, algo maior, né? Um PowerPoint que possa exibir para vocês aqui um pouco mais das telas dele. Então, Vanilza trouxe algumas, mostrou, principalmente os retratos. Os retratos dele, a pintura dele de retrato de pessoa era fantástica. Você pensava que estava fazendo uma fotografia de Nicholas, de Helena, da esposa, era como se você estivesse vendo realmente uma foto, né? Algo assim fantástico que ele fez em toda essa trajetória que ele teve na Terra e ele deixa esse legado tão importante, tão interessante para ampliar a nossa percepção de beleza, para a gente entrar no mundo de paz, em nosso coração, em nossas, nessa visão maior de hierarquia, de cultura, de cultivar a luz do nosso coração, porque ele também falava disso, já que ele também trabalhava com o pai em termos do que a Agni Yoga trazia com os ensinamentos que ele recebeu do mestre, né? Então, foi muito fantástico o que você trouxe, Vanilza. E Nilda, fala alguma coisa aqui, Vanilza, para você.
Oi, Raimundo, estou aqui. As três obras... Vou ler a pergunta dela, que é grande. Isso. As três obras que você apresentou foi uma trilogia. A primeira tem A Dominação das Trevas. A terceira parece que existe uma luz que chega. E na terceira parece que há um retorno da luz. Sim, é como se fosse uma trilogia. E esses três quadros são apresentados juntos, né? É, então, com essa disposição da figura do lado direito, do lado esquerdo e do centro. E esse trecho que eu li foi um artigo do próprio Svetoslav Herres que explica essa pintura, a humanidade crucificada. E realmente, nessa luz rosa, nós temos aí esse homem que consegue se libertar. Isso representa a própria yoga, né? Que ele era realmente um grande admirador dos grandes yogis, né? Dos grandes pensadores. Enfim, essa capacidade que o ser humano tem de se auto-aperfeiçoar, né? De se burilar e de abandonar os hábitos, né? Mais inferiores e se elevar, né? Para a beleza e para a luz. Né? Então, inclusive, há artigos dele também, que nós temos que fazer um corte, né? Bem interessantes, que ele falava muito sobre o pensamento, né? Que também é um dos temas mais importantes da Agni Yoga. Então, ele falava dessa necessidade de pensar, né? No belo e também ter uma liberdade de pensamento. Né? Assim, nós podemos ser livres pensadores e nos tornarmos emancipados, né? Ter essa emancipação. Porque ele, nesse artigo, ele comenta que há um grande perigo dessas pessoas que só ficam no mundo exterior, né? Tentando realmente somente saciar os prazeres, né? Saciar os instintos, né? E uma busca crescente que não para nunca dessas satisfações exteriores, né? E aí a aceitação também de um excesso de informação exterior, que ele diz que é muito perigosa, que transforma as pessoas em autômatas, né? E aí Nicolas também fala muito dos robôs, né? E aí nós temos uma robotização não somente das funções humanas pelos robôs mesmo, né? Mas a robotização dos próprios seres humanos que se tornam autômatos, né? Que eles só ficam realmente buscando a satisfação exterior, também com excesso de informação que ele fala, sem ter nenhuma consideração interior. Porque cada coisa que nós absorvemos tem que ter realmente uma absorção interna, uma análise interna, né, para se ter também uma produção de um pensamento próprio. Essa interiorização é que seria bastante importante. E não ter preconceitos, né? Inclusive, ele era contra o chauvinismo, né? Enfim, e ele elogia muito a Índia, né? Que tem uma profusão de uma cultura tradicional, mas que ele enxergava também um futuro brilhante, mais brilhante ainda naquele país, porque nós temos essa renovação, né? Existem os ciclos dos pensamentos que eles voltam, né? Inclusive as grandes almas, né? Que voltam, inclusive constroem países, né? E enfim, continuam a sua obra, né? Nunca a mesma coisa, né? Porque a força criativa sempre transmuta o passado, que é importante, em algo novo e ainda mais belo. Muito legal, Vanusa. A trilogia realmente é evidente, né, naquelas obras. Muito, muita beleza. Paulo agradece e coloca ali parabéns por valorizar a família Reis, apresentar o filho do casal Reis, com certeza alegra os pais. Então, a gente do Instituto tem realmente trazido essa família, né, que eles produziram, legado. Em época, nos memoriais dele, numa raça madre de Helena, de Nicolas, cada hora a gente vai trazendo uma nuance, porque é muito vasto todo o ensinamento que eles deixaram e toda a produção que eles fizeram, né? E muitas coisas, como o Vanusa fez, teve uma descontinuidade, mas ficou a marca, ficou a energia, ficou a intenção e ficou a proposição do que eles puderam fazer e escrever, eles fizeram. E a gente encontra isso em enciclopédias. Nós estamos encaminhando para o nosso final do nosso encontro, do nosso memorial Svetoslav Herres, dedicando isso à arte, à beleza, à cultura, à construção da paz. E agora, nesse momento, nós vamos passar
um vídeo da nossa amiga Rada Vitória. Rada fez algumas, algumas versões da oração a Shambhala. E Rada é uma pessoa que é musicista, canta mantras, morou na Índia, é terapeuta holística. Ela é muito dedicada ao movimento Hare Krishna e ela também é cooperadora no nosso programa de Artes Unidas, né? É uma pessoa que tem colaborado muito com o Instituto para estar trazendo essa visão que Nicolas deixou sobre unir os diversos segmentos da arte. Então, Vanilza vai passar a oração Shambhala que Rada fez com o mantra no final também. Ela canta, ela recita praticamente no violão a oração a Shambhala. Ok, Vanilza? Para a cena do trabalho. Ó vós que nos chamaste do trabalho, aceitai a nossa habilidade e o nosso desejo. Aceitai, ó Senhor, ó Senhora, porque de dia e de noite vós nos contemplai. Manifestai a vossa mão, pois a escuridão é grande. Nós seguimos a vós. Shanti Om, Shanti Om, Shanti Om, Om, Shanti Om, Shanti Om, Shanti Om, Om, Shanti Om, Shanti Om, Shanti Om. Que haja paz, que haja paz, que haja luz, que haja. Então vamos, nesse momento final, agradecer a todos vocês que estiveram conosco nesse momento, né? Nessa quase uma hora de atividade. Em memorial ao Svetoslav Kerish, eu e Vanilza vamos nos despedir e ela vai agora no final passar o vídeo que iniciamos, que tem algumas imagens das pinturas de Svetoslav e também tem uma foto, algumas fotos dele próprio, para que vocês possam lembrar bem desse rosto, desse ser que se dedicou, assim como o pai, a trabalhar pela construção da paz, a ampliar a nossa percepção de beleza, a trazer amor, alegria para todos os seres e desejar que todos fossem livres e felizes. Então, namastê, Vanilza, traga a sua palavra final para todos. Eu quero agradecer, muita paz, saúde e prosperidade para todos. Também só agradecer, gratidão, namastê. Namastê. Ficamos aí na beleza. Terminamos isso. Com o vídeo e os quadros. Bye.
Thank you.